Fala aí galera, tá tudo sujo? Tô voltando aqui com gameplay de Plants vs Zombies 2. E vamos lá, o Mar do Esperado. Não sei porque que nunca volta já nesse. E vamos lá, fase 5. Fase 5. Manteiga e espinho são legais. Ah. Ok, filosofando. É, realmente, é difícil concordar ou discordar. Sobreviveu ao ataque zumbis com uma seleção de plantas pré-definidas. Pré-determinadas. Você vê que tá escrito outra coisa na tela, eu leio eu faço minha própria leitura, né? Tudo bem. Ok. Então, vamos lá. Vamos fazer o esquemão. Tem a ponte louca aqui. Não temos muito dano, né? A gente tem manteiga. Ok, esse aqui pra congelar. Mas eu não tenho meu boom. E agora, Érico? E agora que você não tem o boom? Como você vai fazer sem o boom? Vou colocar isso aqui, cara. Tô batendo. Isso, agora já posso começar a colocar isso aqui. Vou colocar também isso aqui para congelar. Isso aqui também para bater. Espero que mate a tempo. Isso aqui. Nossa, o dano desse negócio é muito baixo. É tipo muito baixo. Já falei muito baixo? Muito baixo. E aí ele não dá dano. O dano dele é não dar dano, ok. Sei lá, vou fazer aqui também. O maluco tá vindo lá em cima. E é na fila errada, Eric. Você botou na fila errada. Que você tá sabendo direitinho. Né? Que lá em cima vai miar. Se não sair uma. Opa, congelei. Se não sair uma. Opa, congelei. Aqui embaixo também não vai dar muito certo. Botar um girassol de bucha. Beleza. Vou colocar outra aqui. Já temos um em cada fila. Botar um girassol aqui nas costas. Girassol nas costas. E lá em cima eu tô sem girassol, né? Porque você deixou comer tudo. Ah, girassol já gerou um sol. O girassol já gerou. Já gerou um sol, é, tentando falar em outro idioma. Né? Claramente. Tudo. Rolou um aviso de atualização louco. Opa, vamos explodir essa galera aqui que tem muita gente. E eu vou começar a colocar. Mais uma fila de. Nossa, isso aqui ficou muito quebrado. Mais uma fila desse negócio que não dá dano nenhum. O negócio que não dá dano, então temos que botar duas, três filas para conseguir dar algum dano. Aqui embaixo, tô vendo ali que tá vindo uma fila tanto quanto complicada. Espero que. Opa! Um diamante, faltava um diamante para fazer o. Ah, vamos explodir essa galera aqui, porque. Né? Porque, né? Tradução, porque, né? Ok. Por enquanto estamos segurando. Com três negócio de coisa. Com três negócio de coisa. Nossa, é muita gente. Ali em cima acho que vai acabar comendo os negócios. Cara, eu vou mandar um manteiga em todo mundo. Segurar todo mundo. É quase como se fosse uma congelante, né? Só que ela dura menos, né? Eu devia ter usado a congelante. Eu acho que isso tá meio burro. Deixa eu limpar isso aqui, que eu acho que tem muita gente aqui, né? Só acho. Botei a congelante aqui de mobs.
Ali em cima acho que vai comer agora. Ele tomou uma manteiga ali. Agora que vem a última wave. Vou tirar isso aqui, botar esse congelante aqui. Tô com sol a dar com pau, né? Então. Vou congelar geral. Eu não posso colocar. Deixa eu tirar. Vou tirar tudo dos gerações. Vou botar só tiradores aqui. Tirador de elite. Ei! Vamos explodir. Será que pego tudo? Nossa! Acertei, né? Foi, levou até o lag o negócio. Levou até o lag. Beleza. Agora eu vou tirar tudo. Eu não preciso de gerações. Eu faço tudo à base de milho. Aqui é óleo à base de milho. Ficou aquele cara ali só de zoeira. Ganhei um presente, né, aqui. Beleza. Ainda tinha um adubo sobrando. Raio poderoso. Esses presentes eu não quero esse tipo de presente, moço. Mas beleza. Vamos lá. Turbo com negócio adubado que eu não posso pegar, mas agora eu posso abrir. Mais um negócio. Plantar aqui e usar a abelha para reduzir o tempo aqui. Beleza. Beleza, rolando. Rolamos. Bom, galera, se você gostou do vídeo e ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos aqui de Plants vs Zombies 2 e dos outros jogos do canal. Não se esqueça de deixar seu gostei no vídeo, compartilhar no Facebook, Twitter, Google+. Então é isso, galera. Falou e até o próximo vídeo aqui no The One Games. E fui!